Olá, boa noite para você que acompanha a programação da TV Câmara, seja pelo canal 16 ou pelas nossas redes sociais. Hoje estamos retornando com as gravações do programa Câmara Mulher, que foram interrompidas devido à pandemia do coronavírus. E esse retorno é de uma maneira diferente, pois estamos fazendo nossas entrevistas de forma online. Para iniciar, hoje a minha convidada é a professora mestre doutoranda também, Mayra Dal Conte Tonial. Mayra, boa noite. É um prazer conversar contigo. Boa noite, Cláudia. O prazer e a satisfação são todos meus de poder participar hoje desse espaço tão importante de contato com a comunidade. Muito obrigada pelo convite. Bom, Mayra, nós vamos falar um pouquinho então sobre círculos reflexivos de gênero. Explica para os nossos telespectadores o que é isso, né? O que são círculos reflexivos? Então, Cláudia. Os círculos reflexivos de gênero, eles nasceram da necessidade da gente repensar o fenômeno da violência doméstica. E ainda mais hoje que nós estamos neste momento de pandemia, que você referia no início da tua fala, né? Hoje nós estamos realizando à distância as nossas atividades por conta da necessidade de isolamento social. Esse isolamento social que fez também com que crescesse muito o número de violência doméstica no norte do estado. Estima-se que em torno de 25% o aumento. Repensando esta situação, que faz com que o fenômeno da violência doméstica continue crescendo, foi necessária uma intervenção multifacetária do Tribunal de Justiça para o entendimento desse fenômeno. Então surgiu a ideia dos círculos reflexivos de gênero, aonde se trabalha principalmente com o homem agressor. Ao passo que o sistema ampara e muito a mulher que sofreu a violência, e junto com ela, claro, muitas vezes seus filhos também são trazidos para as casas de acolhimento, pouco se pensava na questão do homem agressor e a necessidade de se interromper esse ciclo de violência. Então foi criado o projeto, né, que ele é um braço do Justiça pela Paz, que são os círculos reflexivos de gênero, ou seja, vamos tentar interromper o ciclo da violência através do diálogo, através da conversa e através de um processo educativo, para que o homem agressor possa tanto se reinserir no meio social, quanto ele possa repensar a sua atitude frente à violência. Porque a violência, na verdade, ela tem múltiplos fatores, mas muitas vezes ela é um círculo repetitivo. Eu vi isso acontecendo na minha casa, eu vi isso acontecendo na minha família, eu vi o meu pai procedendo desta forma e eu acho que esse é o caminho correto para se proceder. Então nós precisamos interromper, nós precisamos parar esse círculo. E esse círculo da violência, ele só é interrompido à medida que existe uma reflexão consciente e educativa por parte das pessoas envolvidas para que a gente possa repensar a forma de agir. Então, basicamente, os círculos reflexivos de gênero são espaços aonde, de forma educativa, de forma colaborativa, de forma empática, a gente possa repensar o fenômeno da violência e trazer novas luzes para que ele seja interrompido. Perfeito, Mayra, e eu te pergunto, aqui em Passo Fundo, onde são realizados, né, esses círculos, essas reflexões? A gente pode chamar que é uma espécie de mediação, assim também, nos processos judiciais, nos inquéritos policiais? Sim, Cláudia. Os círculos reflexivos de gênero, na verdade, é um espaço aonde bebe nas águas da mediação, onde bebe nas águas da justiça restaurativa, é onde bebe nas águas da comunicação não violenta. Justamente isso, é esse mix de fatores que fazem com que o resultado seja extremamente positivo.
Aqui em Passo Fundo, desde o final de 2018, o Tribunal de Justiça promove os círculos reflexivos de gênero, com o apoio das instituições de ensino, no caso de Passo Fundo, o Mediajur, que é o projeto de extensão, o programa de extensão que trabalha mediações, tem auxiliado nos círculos reflexivos de gênero e através dos facilitadores. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul formou o ano passado vários facilitadores dos círculos reflexivos de gênero para que todas as comarcas pudessem implantar esse projeto, porque ele gera um resultado muito positivo. Os homens agressores, eles são convidados a participar desses ciclos reflexivos de gênero, aonde em 10 encontros, Cláudia, se discute o fenômeno da violência, mas não de uma forma aonde a gente possa macular a imagem do agressor, aonde a gente tenha um olhar de reprovação sobre o ato cometido. Não. A gente pensa esse círculo reflexivo de gênero como um novo começo para aquela pessoa que acredita que possa mudar a sua atitude frente às problemáticas que aparecerão. Então, a gente acolhe de forma empática, a gente convida a repensar suas atitudes. Nestes 10 encontros, a gente tenta entender por que aquela pessoa teve aquela reação. Nós refletimos de forma coletiva o fenômeno, trabalhamos a legislação Maria da Penha, trabalhamos questões de saúde. Existem muitas situações que envolvem também o alcoolismo e a drogadição, então se tenta buscar apoio para essas pessoas que necessitam. Quando a pessoa tem a vontade de se reconstruir, o resultado é totalmente satisfatório. Em Passo Fundo, como eu mencionei, desde o final de 2018 esse trabalho é feito e com muito sucesso. Mayra, hoje aqui no município também esse trabalho, esses círculos são realizados apenas em processos de Maria da Penha ou, por exemplo, questões, processos como divórcio, outros processos judiciais também acontecem? Bom, Cláudia, na verdade, a justiça, eu uso essa expressão para ficar compreensível para quem está nos ouvindo, né? O Poder Judiciário cada vez mais está preocupado na resolução dos conflitos e na satisfação da paz social. Ou seja, cada vez mais o Poder Judiciário tenta encontrar caminhos para que a gente possa solucionar esses conflitos de forma a apaziguar as situações que se apresentam. As questões que envolvem separações, divórcio, guarda de menores, que são situações muito delicadas, também são submetidos a processos de mediação, a mediação familiar que é feita pelo SEJUSC, aqui na comarca de Passo Fundo. Estas mediações, elas justamente tentam aproximar os então cônjuges, né, que estão num processo de separação ou divórcio e estimulam que eles possam refletir sobre as consequências daquele rompimento. Quando existem crianças, né, neste processo, é muito delicado, porque a criança, ela precisa ser blindada, né, para que não haja nenhuma consequência no futuro dela enquanto amadurecimento, enquanto pessoa. Então, o Poder Judiciário tem tido esse cuidado, tem amparado as partes que estão nesse processo dolorido de separação, por mais que ele seja querido pelas partes, sempre um rompimento é algo dificultoso. Então, sim, também se trabalha nesses processos de mediação familiar aqui em Passo Fundo. Claro. E deixa eu te perguntar, Mayra, nesses encontros, quem participa nessas reflexões, nesses encontros são sempre só o agressor, a vítima também participa, são encontros separados, cada um participa do círculo, né, separadamente, como é que acontece?
Bom, Cláudia, quando existe um caso declarado de agressão, e às vezes a gente escuta a palavra agressão, às vezes nós não nos damos conta da intensidade dessa palavra. Porque ela não é só uma agressão física, ela é uma agressão física, ela é uma agressão psicológica, ela é uma agressão que agride não só a vítima, mas o entorno. Então, a gente tem que ter muita sensibilidade para trabalhar nestes casos e nestes processos. Primeiramente, a conversa ela é feita com o homem agressor, né? Para tentar entender o porquê daquela atitude brusca. Então, num ato empático, num ato receptivo, num ato compreensivo e, acima de tudo, num ato educativo, se acolhe aqueles homens que foram, em um determinado momento, agressores e que geraram efeitos nocivos. Então, se recebe. Inicia-se um processo de conversação, de diálogo, de compartilhamento de experiências. E procura-se entender as raízes daquele fenômeno da violência doméstica. Aí, como eu mencionei para você, nós temos 10 encontros aonde é trabalhado esse processo de reflexão sobre os mais diversos aspectos: aspectos médicos, aspectos psicológicos, aspectos legais, aonde tenta-se, de forma educativa, construir um novo caminho dali para frente, para que não se repita mais aquele fato. É óbvio que a vítima e a comunidade, o entorno, também sofreu com aquele ato do agressor. Por esse motivo, em momento posterior, a vítima e as pessoas lesionadas também são convidadas a participar desse grande círculo restaurativo em busca da paz. Mas num primeiro momento, sim, nosso trabalho é feito com o homem agressor. Certo, entendi. Mayra, tu comentou ali sobre essa equipe, né? Psicólogos, é uma equipe multidisciplinar. Quem realiza então esse processo, né, de mediação? Quem realiza esses encontros? São advogados, são psicólogos? Esta equipe, ela é sempre uma equipe multidisciplinar, né? Essa equipe é uma equipe que recebeu um preparo especial para trabalhar nessas situações. O Poder Judiciário, pelo Tribunal de Justiça e sua escola, ele realiza uma longa preparação para que as pessoas que optem por atuar neste segmento da violência doméstica estejam absolutamente preparados para encarar o desafio. Porque não é fácil, né, Cláudia? É um ambiente pesado, é uma historicidade que as pessoas trazem consigo, e você precisa transformar o que passou, esse lado triste da história, num futuro esperançoso. Então, não é simples esses círculos reflexivos de gênero, e eles exigem de toda essa equipe multidisciplinar, muita habilidade para que os objetivos sejam alcançados. E qual é o objetivo primordial? É que nunca mais se repita. O objetivo primordial é que aquele fato tenha sido um fato isolado, e um fato esquecido, e um fato apagado, e que daqui para frente a realidade seja diferenciada. Mayra, e essa ação também não deixa de ser um processo pedagógico, né? Pois o agressor, a pessoa que está participando desses encontros, recebe muito conteúdo. Sim, Cláudia, acima de tudo são encontros educativos. Talvez, o que mais tenhamos nós facilitadores em mente quando a gente encontra com essas pessoas que precisam da nossa ajuda, é justamente isso. É construir com eles essas bases sólidas para que o ato não venha se repetir. Então, sim, é pedagógico, é educativo. Nós conversamos sobre vários aspectos, sobre o olhar de todas as ciências. Nós temos encontros que trabalham questões médicas, questões biológicas, nós temos encontros que trabalham questões legais, questões sociológicas. Nós temos várias
vários olhares sobre o fenômeno da violência. E ao mesmo tempo em que nós estamos lá para facilitar esta abertura, facilitar essa mudança, eles também estão lá se empenhando para que eles possam se ressignificar. E este processo não é um processo fácil. Então, o que nos deixa muito felizes e entusiastas desse caminho de construção da paz é que, encontro pós encontro, as pessoas tentam melhorar um pouco mais, se ressignificar. As pessoas tentam mudar, melhorar enquanto pessoa. E este processo, ele gera a interrupção do ciclo da violência. E isso é, com certeza, o melhor resultado desejado pelo Poder Judiciário, né? Que se possa pôr um fim, que se possa encerrar aquela conduta, para que as pessoas, então, possam viver num clima mais harmonioso e adequado. Com certeza. Mayra, eu ia te perguntar, inclusive, dos resultados. Vocês têm, né, esse retorno de se esses agressores voltaram a cometer esses atos, se não foram mais reincidentes? Sim, Cláudia. O Tribunal de Justiça, né, ele faz o controle de todos estes homens agressores que foram submetidos aos círculos reflexivos de gênero. Como eu te disse, não é um caminho curto, ele é um caminho longo, porque nós temos, no mínimo, 10 encontros semanais para poder colher lá, ao final, o fruto deste trabalho todo desenvolvido. Em todas as comarcas que foram implantados esses projetos de círculos reflexivos de gênero, o resultado é super positivo. E aqui em Passo Fundo não poderia ser diferente. Aqui nós temos ótimos resultados decorrentes deste processo. E como eu mencionei antes, né, Cláudia, para o Poder Judiciário poder reconstruir, ressignificar a vida de uma pessoa, com certeza é o melhor prêmio que poderia ser alçado, porque você sabe que ali você não interrompeu só a violência daquele agressor, mas você evitou que este comportamento se reproduzisse como modelo para outros, porque muitas vezes eles reproduzem aquilo que eles viveram e que eles viram, e que na concepção deles aquela violência é o caminho normal para se resolver determinado conflito. Então, quando você consegue botar fim num ato violento, quando você consegue ressignificar esse processo, você não só melhorou a vida daquela pessoa, mas de todo o entorno em que ela está inserida. É uma ação bem importante mesmo, Mayra. Antes da gente encerrar, eu queria te perguntar, vocês fazem uma triagem de quais casos podem receber os círculos? Sim, Cláudia, é feita uma triagem, sim, é feita uma análise em relação àquelas pessoas que chegam até os facilitadores, para justamente no processo de entrevista, para que no processo de autoconhecimento a gente possa diagnosticar se essa pessoa, na verdade, ela não precisa do apoio da rede como um todo, né? Então, por exemplo, homens agressores que estão num processo de alcoolismo crônico, num processo de drogadição, e que é visível que eles precisam do auxílio do Estado, se faz um encaminhamento para que se possa recuperar essa pessoa, para que a gente possa, depois dos 10 encontros, né, permitir que essa pessoa reconstrua o seu caminho social, para que ela seja reinserida no meio social, com saúde física e com saúde mental, e que possa compreender, então, os reflexos dos seus atos.
Perfeito, Mayra. Muito obrigada por todas essas informações que tu trouxe hoje aqui para nós. Desejamos sucesso, né, neste processo que com certeza está oferecendo muitos resultados positivos, né, como você falou, não só para as vítimas, para as pessoas envolvidas numa ocorrência, num processo judicial, mas para a comunidade como um todo. Então, parabéns por esse trabalho. Cláudia, nós que temos a agradecer o espaço que a comunidade nos propiciou. De fato, esse trabalho é lindo, esse trabalho é belíssimo, esse trabalho é duradouro, porque quando você muda uma pessoa, você está construindo um caminho inteiro de prosperidade para ela. Então, é importante que a comunidade saiba que o Poder Judiciário, sim, está muito preocupado com o fenômeno da violência doméstica e que todos juntos estamos trabalhando para reduzir os números. E nesse momento de pandemia, nos preocupamos muito pelo crescimento, mas temos a certeza de que, e com a muita esperança, né, que isso vai voltar a regredir, que nós possamos comemorar daqui algum tempo a queda nos números. Obrigada, Cláudia e equipe. Obrigada a você, Maíra. Uma boa noite. Boa noite. Uma boa noite para você também, que nos acompanhou nessa edição do programa Câmara Mulher, que hoje conversou com a professora mestre Maíra Toniel sobre os círculos reflexivos de gênero. Uma boa noite para você, obrigada pela sua companhia e até a próxima semana.